Vendo Raquel que não dava filhos a Jacó, teve inveja de sua irmã, e disse a Jacó: Dá-me filhos, senão morro. Então se acendeu a ira de Jacó contra Raquel e disse: Estou eu no lugar de Deus, que te impediu o fruto do seu ventre? Então ela disse: Eis aqui minha serva Bila, coabita com ela, para que dê a luz sobre meus joelhos, e eu assim receba filhos por ela. Assim lhe deu a Bila sua serva por mulher, e Jacó a possuiu. E concebeu Bila e deu a Jacó um filho. Então disse Raquel: Julga-me, Deus. E também ouviu a minha voz, e me deu um filho. Por isso chamou-lhe Dan. E Bila, serva de Raquel, concebeu outra vez, e deu a Jacó o segundo filho. Então disse Raquel: Com grandes lutas tenho lutado com minha irmã. Também venci, e chamou-o Naphtali. Vendo, pois, Leia que cessava de ter filhos, tomou também Zilpa, sua serva, e deu-a a Jacó por mulher. E deu Zilpa, serva de Leia, um filho a Jacó. Então disse Leia, afortunada, e chamou-lhe Gade. Depois deu Zilpa, serva de Leia, um segundo filho a Jacó. Então disse Leia, para minha ventura, porque as filhas me terão por bem-aventurada, e chamou Aser. E foi Rubens no dia da ceifa do trigo, e achou mandrágoras no campo, e trouxe-as a Leia sua mãe. Então disse Raquel a Leia, Ora, dá-me das mandrágoras de teu filho. E ela disse, É já pouco que hajas tomado meu marido, tomarás também as mandrágoras do meu filho? Então disse Raquel, Por isso ele se deitará comigo essa noite, pelas mandrágoras de seu filho. Vindo, pois, Jacó à tarde do campo, saiu-lhe Leia ao encontro e disse, A mim possuirás essa noite, porque certamente te aluguei com as mandrágoras do meu filho. E deitou-se com ela aquela noite. E ouviu Deus a Leia, e concebeu, e deu à luz um quinto filho. Então disse Leia, Deus me tem dado o meu galardão, pois tenho dado minha serva ao meu marido. E chamou-lhe Isacar. E Leia concebeu outra vez e deu a Jacó um sexto filho. E disse Leia, Deus me deu uma boa dádiva. Desta vez morrerá o meu marido comigo, porque lhe tenho dado 6 filhos. E chamou-lhe Zebulon. E depois teve uma filha, e chamou-lhe Diná. E lembrou-se Deus de Raquel. E Deus a ouviu, e abriu sua madre. E ela concebeu e deu à luz a um filho. E disse, Tirou-me Deus a minha vergonha. E chamou-lhe José, dizendo, O Senhor me acrescentou outro filho. E aconteceu que, como Raquel deu à luz a José, disse Jacó a Labão, Deixe-me ir, que me vá ao meu lugar e à minha terra. Dai-me as minhas mulheres e os meus filhos, pelas quais te tenho servido. E ir-me-ei, pois tu sabes o serviço que te tenho feito. Então disse Labão, se agora tenho achado graça em teus olhos, fica comigo. Tenho experimentado que o Senhor me abençoou por amor de ti. E disse mais, determina-me o teu salário e te darei. Então lhe disse, tu sabes como te tenho servido e como passou o teu gado comigo, porque o pouco que tinha antes de mim tem aumentado em grande número, e o Senhor te tem abençoado por meu trabalho. Agora, pois, quando hei de trabalhar também por minha casa? E disse ele, que te darei? Então disse Jacó, nada me darás. Se me fizeste isso, tornarei a apacentar e a guardar o teu rebanho. Passarei hoje por todo o teu rebanho, separando deles todos os salpicados e malhados, e todos os morenos entre os cordeiros, e os malhados e salpicados entre as cabras, e isso será o meu salário. Assim testificará por mim a minha justiça no dia de amanhã, quando vieres e o meu salário estiver diante da tua face. Tudo que não for salpicado e malhado entre as cabras e moreno entre os cordeiros, ser-me-á por fruto. Então disse Labão, quem dera seja conforme a tua palavra. E separou naquele mesmo dia os bodes listrados e malhados, e todas as cabras salpicadas e malhadas, todos em que havia brancura, e todos os morenos entre os cordeiros, e deu-os nas mãos dos seus filhos. E pôs 3 dias de caminho entre si e Jacó apacentava o restante dos rebanhos de Labão. Então tomou Jacó varas verdes de álamo e de aveleira, e de castanheiro,
e descascou nelas riscas brancas, descobrindo a brancura que nas valas havia. E pôs essas varas que tinha descascado entre os rebanhos, nos canos e nos bebedouros de água, onde os rebanhos vinham beber, para que concebessem quando vinham beber. E concebiam os rebanhos diante das varas, e as ovelhas davam crias, listradas, salpicadas e malhadas. Então separou Jacó os cordeiros, e pôs as faces do rebanho para os listrados, e todo o moreno entre o rebanho de Labão, e o pôs o seu rebanho à parte, e não o pôs com o rebanho de Labão. E sucedia que cada vez que concebia as ovelhas fortes, punha Jacó as varas nos canos, diante dos olhos do rebanho, para que ele concebesse diante das varas. Mas, quando era fraco o rebanho, não as punha. Assim as fracas eram de Labão, e as fortes de Jacó. E cresceu o homem em grande maneira, e teve muitos rebanhos, e servas e servos, e camelos e jumentos.